Gente, a Secretaria Municipal de Saúde de Três Lagoas, por meio do Departamento de Saúde Coletiva, realizará durante todo o mês de novembro nas unidades de saúde aqui da cidade ações voltadas à saúde do homem com a campanha Novembro Azul. Esse, inclusive, foi um dos temas debatidos na sessão de ontem da Câmara. Na sessão desta segunda-feira, representantes da Secretaria de Saúde estiveram na Câmara Municipal para falar das ações e da importância do Setembro Azul, um mês dedicado para a saúde do homem. A diretora de Saúde Coletiva, a enfermeira Andréia Lima, usou a tribuna da Câmara para destacar a importância das ações. E neste mês de novembro, os postos de saúde de Três Lagoas estarão abertos até às 19 horas para atendimento exclusivo nesse período estendido aos homens. A nossa programação ela está bastante extensa e esse mês a gente vai trabalhar também de uma forma diferenciada, que até então todas as unidades, elas sempre trabalhavam nos finais de semana e a gente entende que o homem por estar trabalhando, né, de segunda até sábado, ele talvez tenha uma certa dificuldade de procurar o serviço de saúde. Então, esse mês as unidades estarão trabalhando de segunda a sexta-feira, estarão escolhendo um dia específico para estar dedicando no período da tarde de 14 a 19 horas com serviços voltados para esse público. Câncer de próstata é um dos assuntos abordados no Novembro Azul. A diretora do Departamento de Saúde Coletiva disse que, infelizmente, ainda existe tabu sobre o tema por parte de alguns homens. Ainda existe, não só esse tabu, mas o preconceito envolvido e por questões culturais, né, envolve muito. E isso faz com que esses homens, né, tenham essa pouca dificuldade de procurar os serviços de saúde. Então, campanhas como essa, abertura em espaços das redes, né, de comunicação, é importante para a gente desmistificar, quebrar esses paradigmas e sensibilizar esses homens à importância do cuidado, que uma vez ele se cuidando, ele possibilita cuidar das suas famílias posteriormente. O médico da família e comunidade, Vinícius de Jesus Rodrigues Neves, também usou a tribuna da Câmara para falar do Novembro Azul. A campanha vem no sentido de tentar trazer os homens para um autocuidado, né? O homem é muito além da próstata, a ideia não é ficar fazendo exame em todo mundo, mas tentar trazer para que o homem pense a sua saúde. Então, prática de atividade física, cessação de tabagismo, qualidade de sono, questões sobre violência, saúde sexual também, consumo de álcool, tudo isso são problemas que às vezes os homens enfrentam e, enfim, por conta da rotina, né, da falta de perspectiva, falta de tempo, não conseguem ter um cuidado um pouco maior. E são essas situações que influenciam diretamente, não só no câncer da próstata, como outros tipos de câncer, como uma série de outros problemas de saúde. Então a gente vai disponibilizar exames, né, como sempre disponibiliza, para aqueles que têm alguma indicação, mas a ideia não é ficar fazendo exame em todo mundo, é promover um cuidado de maneira que a gente fala assim, mais sistêmica, muito mais global e que tem um impacto de fato na saúde dos homens. O médico esclarece que não existe a necessidade de fazer o exame da próstata em todos os homens acima de 50 anos. O exame ele é sempre uma situação individual, então eu não disponibilizo exame para todos os homens indiscriminadamente. É importante que o médico avalie aquele que precisa e aquele que não precisa. O que a gente fala é que não tem necessidade de fazer exame de próstata em todos os homens acima dos 50 anos se ele não tiver sintoma nenhum. Ele tem que ser avaliado por um médico para ver. Está apresentando algum sintoma? Tem um histórico familiar? Tem alguma outra questão que indica fazer exame? Isso aí individualmente é feita a solicitação. Não é uma campanha de realização de exames, é uma campanha de um autocuidado. O autocuidado ele influencia muito mais na saúde, inclusive na chance de desenvolver um câncer de próstata ou outro problema de saúde do que o exame em si. Agora, homens que apresentam sintomas, sim, a gente não só incentiva aí a unidade, quanto qualifica os nossos profissionais para que diagnostiquem antes. Diagnóstico precoce para aquele que está realmente apresentando algum problema de saúde, esse sim tem que ser estimulado. O médico disse que a incidência do câncer de próstata tem aumentado. Na população como um todo, ela tem aumentado, né? O câncer de próstata tem sido um problema de saúde pública importante, né, que consome vidas e recursos, em especial pela qualidade de vida que a população leva, o hábito do tabagismo, a falta de atividade física, alimentação ruim, saúde sexual feita de maneira às vezes desprotegida, né, ou sem os devidos cuidados, isso tudo influencia muito negativamente. Quando a gente vê essa situação aumentando, a gente sabe que os casos de câncer, não só de próstata, mas de outros tantos, aumentam bastante.